Apoie o canal Silas Mega se inscrevendo. Ficamos agradecidos. Vamos direto à notícia. Gilberto Braga morreu na terça-feira, dia 26 de outubro de 2021, aos 75 anos, no Rio de Janeiro. Autor de novelas clássicas da TV brasileira como Dancing Days, 1978, Vale Tudo, 1988, e Celebridade, 2003, e criador de vilões inesquecíveis. O sobrinho do autor, Bernardo Araújo, disse que o tio estava internado desde sexta-feira, dia 22, e sofreu uma septicemia. O novelista estava no Hospital Copacabana, em Copacabana, na zona sul do Rio. De acordo com Bernardo, o tio vinha há alguns anos com vários problemas de saúde e passou por uma cirurgia na coluna, uma no coração e uma hidrocefalia, além de já apresentar dificuldades para andar. Aí ele acabou indo para o hospital na semana passada. Ele foi internado já bem mal, e lá foi constatada uma infecção generalizada, explicou. Entre outros trabalhos marcantes de Braga, estão também as novelas Corpo a Corpo, 1984, Rainha da Sucata, 1990, da qual foi colaborador, e O Dono do Mundo, 1991, além das minisséries Anos Dourados, 1986, e Anos Rebeldes, 1992. Braga também foi indicado ao Emmy Internacional de Melhor Telenovela por Paraíso Tropical, 2008. Sua última produção foi Babilônia, 2015, exibida pela TV Globo. Gilberto era casado com o decorador Edgar Moura Brasil, companheiro dele por quase 50 anos. Até a última atualização do vídeo, não haviam sido divulgadas informações de velório e enterro do corpo do ator. Algumas novelas de Gilberto Braga exibidas na Globo: Escrava Isaura, 1976. Dona Xepa, 1977. Dancing Days, 1978. Louco Amor, 1983. Corpo a Corpo, 1984. Vale Tudo, 1988. Pátria Minha, 1994. Celebridade, 2003. Paraíso Tropical, 2007. Insensato Coração, 2011. Lado a Lado, 2012, Supervisão. Babilônia, 2015. Minisséries de Gilberto Braga exibidas na Globo: Anos Dourados, 1986. O Primo Basílio, 1988. Anos Rebeldes, 1992. Labirinto, 1998. Deixe seu like e comente para que esta história não seja esquecida, mas sim eternizada em vídeo. Apoie o canal Silas Mega se inscrevendo. Ative o sino das notificações. Obrigado.